Gente, vem pra cá. Soute imóveis com um empreendimento maravilhoso. Essa é a sua casa. Eu vim visitar antes de você, mas tudo bem, só vim dar uma olhadinha, tá? Olha a varanda dessa casa, que delícia. São três dormitórios com fino acabamento, uma suíte. Bacana mesmo, você tem uma noção? Na tua cozinha tem uma pia de granito. Só tá esperando por você. É chave na mão. Chegou, faz o financiamento. Você pode fazer permuta. Vem, mas vem com a família, porque aqui tem garagem coberta pra três veículos e o portão é automático. E ficar perto de tudo. Pertinho da Dutra aqui. Cinco minutinhos e já está lá em São Paulo. Aqui é muito fácil acesso, perto do Extra, perto do McDonald's. Ai, gente, eu adorei esse lugar aqui. Eu tenho certeza que você e a sua família vão assim, se sentir extremamente bem mesmo, porque eu é gostoso que quando a gente chega em casa, né? É legal que a gente mora num lugar que a gente curte, que você entra, a sua casa tudo arrumadinho, com acabamento como esse. Não um pode ser lá nato no chão, né, gente? Você vai encontrar isso aonde? É só a Solte imóveis. Tenho certeza que você vai dar uma ligadinha agora. O corretor já tá de plantão. Você vai marcar seu horário, vai esperar o marido, ou você vai esperar a sua esposa, e venha pra cá. Ó. Ano novo tá garantido na sua casa nova. Eu vou te passar o endereço, que é Rua José Lourenço Neves, número 288. Lembrando, gente, cinco minutinhos aqui do Bosque Mais. Essa aqui é uma localização melhor. Você tá em Guarulhos, uma cidade maravilhosa. Todo mundo já conhece, sabe o quanto é bom. Ah, e a imóveis também. É sua parceira, viu? Sem dúvida, ela vai te ajudar até a sua casa nova aqui. Aproveite, ligue e venha pra cá. Corretor? Tá ali de plantão. Vem.